Oi, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal e mais um Cápsula da Semana. Hoje, 18 de abril de 2020, vemos com mais uma cápsula, não sei mais qual é, se é 16, 17, 18, não sei, só sei que é Cápsula da Semana. Com esse olho bem diferentão aqui, que eu não costumo fazer, um olho mais escuro, porque tinha um produtinho aqui nessa cápsula que eu queria muito usar, testar, botar pra jogo, tá? E é produtinho já antigo, mas essa cor eu nunca tinha usado e deu vontade, né, gente? Então a gente tá botando tudo pra jogo. Me conta como é que tá sendo a quarentena de vocês. Não surtem, tá? Segurem aqui na minha mão e não surtem. Cumpram, por favor, aí todas as medidas, tá? Da Secretaria de Saúde, dos governadores e prefeitos das cidades de vocês. Outra coisa importante é, sim, gente, eu continuo trabalhando, como eu já disse, o meu serviço essencial não vai deixar de funcionar. Tá bom? Então, pra você que pode ficar em casa, fique em casa, lave sempre as mãos, beba bastante água. Vamos todos aí nessa corrida pela vida, né? E vamos deixar de blá blá blá. Vou mostrar agora a minha cápsula da última semana pra vocês. Vou falar o que tira, o que continua, o que vai ser trocado, se alguma coisa vai sair de vez do cantinho ou não. Outra coisa importante é, tem barulho de ventilador porque aqui em Salvador está com aquele calor maravilhoso. E a outra coisa é, tem barulho dos vizinhos porque na quarentena as lojas de material de construção não fecharam. Os meus vizinhos estão enlouquecidos nas obras, tá bom? Então, me perdoem por esses barulhos. E já gosta do tipo de vídeo? Deixa seu joinha pra mim, se inscreva aqui no canal se ainda não tá inscrito e ativa o sininho para me dar as notificações. E continue interagindo nos comentários porque eu estou adorando, sempre lá marcando, dando um coraçãozinho e respondendo vocês. Agora vamos lá! Tô falando um pouco rápido e um pouco alto para vocês conseguirem ouvir acima do barulho dos vizinhos. E eu vou tentar aqui mostrar os produtos de maneira rápida para que o vídeo não fique tão longo, tá? Vamos começar com os batons. Já separei todos aqui e teve repeteco, porque tem produto aqui que eu já falei pra vocês que eu amo e não tem como não repetir. Mas vamos à ordem dos batons. O batom que eu tô usando hoje foi o batom que eu usei na segunda-feira, que foi o batom Helena da coleção Sunflower da Bruna Tavares. Eu amo esse batom, amo, amo. É um dos mais lindos que eu tenho na minha coleção e é um dos mais lindos que eu tenho da Bruna, inclusive, tá? É um tom de nude que tá entre marrom com um pouquinho telha. Na terça eu usei o 242 da Ruby Rose, desse tonzinho aqui que eu confesso pra vocês que eu achei que eu ia passar esse batom pra frente, tá? É um tom de nude, nude, boquinha mesmo, quase apagada, mas eu achei lindo. Então, não passei pra frente. Se oscilar aí, gente, a iluminação, luzinha do sol, então, né? Não temos como mandar no sol e nas nuvens. O batom da quarta-feira foi batom da Ricoste, tá? Batom mate também dessa linhazinha básica, o Serenata. Esse tomzinho aqui, tá? De nude também, tom de boca. Na quinta-feira, tive que voltar pro Diamond Black da Miss Lari, o glossinho que deixa o tom dos lábios bem rosados, a depender do pH, olha ele aqui. E ontem, na sexta, Lip Tint de Ruby Rose, o Tropic Tint na cor Citrus. Então, foram esses os batons, os produtos de lábios da semana. Agora, vamos ao restante da cápsula. Produtos de pré-make que vão continuar é o meu BT Detox. Olha só onde ele já está. E o meu Bepantol Derma. Meu combo que tem sido muito bom. Gosto do BT Detox, mas ainda tenho como queridinho o BT Mermaid da Bruna. Ela tá lançando mais dois produtos aí, vamos ver, né? Se eu tiver de recomprar o Detox, eu acho que eu não recompro. Eu recompro o BT Mermaid, tá? Como eu já tenho, inclusive, um outro. Primer. Aproveitei para testar o primer siliconado da Fenza. É um primer bom. Um primerzinho siliconado, normal, tá? Nada demais, assim como o da Belly Angel. Então, compraria normalmente, tá? Gostei, vou continuar usando. E o primer da semana vai ser o meu primer de Luiz Ancy, que também é um primerzinho siliconado, que eu gosto bastante, que vira e mexe eu tô trazendo aqui pra vocês, tá bom? Próximos produtos, as bases, tá? Vamos lá. BB Cream de L'Oréal, na cor morena, tá?
E sim, gente, esse é um produto que eu amo, continua, porque é um produto que eu uso no meu dia a dia, já falei mil vezes, e está na rapa do tacho, tá? Talvez já vá pro acabados ainda desse mês. E as bases também da semana foi a de Vult Efeito Matte, tá? A Marrom 01 e a Fit Me de Maybelline no tom 220. Vão ser substituídas porque essa semana eu quero usar vários produtinhos da Mais Vaidosa. E a base que vai para jogo é a base Matte da Mais Vaidosa Pro. Na minha cor é a MV050. Tem resenha dessa base aqui no canal, primeiras impressões e tudo mais, tá? Vamos seguindo. O corretivo da semana foi o corretivo da Tracta, o efeito mate na cor médio. Eu amo esse corretivo, é o meu favorito da vida de fato. Mas será substituído também, e ele vai ser substituído pelo corretivo da Mais Vaidosa, o líquido. Esse corretivo eu já conto pra vocês que não é um favorito, mas vamos testar mais. Testei poucas vezes. Esse é o MV30. Tá? Então vamos testar mais para ver se continua as mesmas impressões. Eu tinha uma impressão um pouco negativa do da Miss Lari, mas mudou. Então vamos no de mais vaidosa pra gente ver também se muda ou se continua a mesma opinião. Vamos agora para os pós. Os pós da semana foram os da Vult, que permanecem, o translúcido e o 04, tá? O pó banana da Max Love. Olha só como que a gente tá evoluindo com esse produto. Tô maravilhada. Já já ele acaba. E de pó solto foi o pó da Playboy. Usei todos os dias, tá? Eu sempre uso o translúcido solto e depois eu venho com algum dos da Vult. Porque eu sinto que assim minha pele fica muito mais bem selada e dura muito mais. Eu tenho que passar o dia todo, né, meu bem? Então, vamos fazer uma troquinha aqui, nada mais justa, pelo pó solto, o Loose Powder da Mais Vaidosa, no tom translúcido rosado, que é o meu pó favorito da marca e um dos meus favoritos da vida. E agora a gente tem cachorro também, então segura aí, segura essa audiência. Vamos agora de contorno, iluminadores e blush. O contorno que eu usei foi esse daqui da paleta Cancun, da Fenza, tá? Eu amo esse contorno, gosto bastante, tô com ele hoje, eu sinto que ele me favorece bastante. Ele chega bem próximo do contorno da Benefit Rula, gosto, tá? O blush foi da paletinha Moon. Eu usei esses dois tons, inclusive o que eu tô usando hoje, todos esses dois. Primeiro esse, depois esse. E dá esse mix aqui bem iluminado, que eu gostei bastante de usar essa semana. Amo essa paleta. E de iluminador, não podia ser diferente, o True Strobe New York na versão 1. Amo, estou inclusive usando hoje, gosto bastante. E também de iluminador, o Mulheres Incríveis da Luiz Ancy, o Ultra Glamourosa na cor C, que usei na face, nos olhos, magnífico. E todos serão substituídos, tá? Para contorno, eu vou vir com a minha paleta contorno de Luiz Ancy na versão A. Tem um tempinho que eu não uso essa lindinha e eu amo essa paleta. Tem resenha dela aqui no canal, foi uma das minhas primeiras resenhas. E essa paleta é magnífica, é sensacional. A Jessica Make, inclusive, já fez comparação dela com a da Kat Von D. Eu amo essa paleta, tá? Foi um dos meus melhores investimentos, ó, lá nos primórdios. E de mais vaidosa, eu vou botar pra jogo meu Nude Blush no tom 01. Eu não tenho os produtos novos de blush contorno da marca. Então, tô colocando pra jogo o que eu tenho, tá? Vou colocar também esse duo de blush e iluminador e bronzer da marca, que é o Summer, que eu gosto bastante. E de iluminadores, além desse que já vem no duo, eu tô colocando o da Fashion Mimi, o compacto, que é o Hope, que é muito lindo mesmo. Eu tenho também os soltos, mas dessa vez eu não quis, porque eu sempre uso os soltos, tá? E o meu de Vult também volta o stick na cor 03, tá? Porque aquela combo, né? Face, olhos, perfeito. Vamos agora para
Olhos, falando de olhos, vamos de olhos. Eu coloquei essa semana o Duo de Sombras da Da Pop. Eu não usei esse produto, tá? E eu vou deixar pra usar ele na próxima semana, porque pra essa semana eu peguei todas as minhas paletinhas da Mais Vaidosa. Então eu vou deixar ele pra repor, colocar de novo na cápsula da semana que vem. Minha paletinha de Louis Ansa Sombra Nude na versão B. Usei muito, não podia ser diferente, tá? Tá bem sujinha, que ela esfarela bastante, mas essa paleta é bem pigmentadinha. Então, usei muito, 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 sobretudo marrom, porque no meu dia a dia, olhinho marrom, pra mim já tá básico. Fiz muito combo dela com esse produto. Iluminador por baixo, ela por cima, ficava um olho marronzinho, iluminado, lindo, tá? E a sombra que eu queria usar, que é que eu tô hoje, além da nude, que eu fiz o marrom com nude, eu tô com essa sombra aqui da SP Colors, a sombra mousse 9 cores na versão A. Eu estou com esse tom aqui, azul, com um brilho, tá? Assim, não ficou bem do jeito que eu queria, mas não ficou de todo ruim. Poderia ter ficado melhor. Vou usar mais essa paleta e aí a gente decide mais pra frente, tá bom? Mas também vai ser substituída porque, como eu disse, eu peguei todas as minhas paletas da Mais Vaidosa, as montáveis, pra jogo. Então eu tenho muitas cores disponíveis, muitos tons de marrons, tons coloridos, pra botar pra jogo nessa semana, tanto no meu dia a dia como aqui com vocês. Máscara para sobrancelhas, continua a minha máscara da Fenza, que vocês estão cansadas de ver. E as máscaras de cílios da semana foram Louis Ansa Pump e Ousada da Quem Disse Berenice, que inclusive é que eu tô usando hoje. Eu gostei tanto do efeito que ela deu nos meus cílios hoje. Mas vou continuar com a Pump por conta da minha lágrima ácida. E vamos botar a de Mais Vaidosa pra jogo. Da primeira vez que eu testei, eu achei ela bem ralinha, bem aguadinha. Vamos ver se já deu uma melhorada. Então vamos pôr pra jogo essa daqui também. E o último produto dessa cápsula, mais ou menos importante, foi a bruma da Dalla, o Fix Makeup Plus, que vai continuar. E o vizinho tá enlouquecido na Makita, amiga. Como é que a gente faz? Me conta. Trégua? Será? Não sabemos até quando. Mas esse produto vai continuar porque eu já disse a vocês que eu quero finalizar com ele, por ele ser o produto mais antigo de brumas aqui da minha coleção. Então eu preciso finalizá-lo, né, pra poder dar segmento, adquirir produtos novos e adquirir ele também, porque é um produto que com certeza eu vou readquirir. E essa foi a cápsula da semana. Espero que vocês tenham gostado de assistir até aqui. Deixe seu joinha pra mim, tá? Se inscreva aqui no canal. Muito obrigada a todos os inscritos e inscritas. Continue comentando, gosto bastante de ver a interação de vocês. E se sentirem vontade, vão lá no meu Instagram, que sempre tô postando selfies lá, bem bonitas, das makes aqui dos vídeos, tá? E alguns produtinhos também. Lá eu conto pra vocês quais são as minhas bases favoritas dos últimos tempos. E me conta se você quer esse vídeo que eu trago aqui pra você, tá bom? Pra você que tá aí do outro lado, um super beijo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!